Ex-gamer, pronto para detonar. Ready to beat. É hora da X-Live, it's X-Live time. E aí galera, beleza? Aqui é o X Gamer, sejam bem-vindos! Bem-vindos a mais uma X Live hoje com vocês, Sonic Mania Plus para PC, parte 4. E aí, aqui comigo na call, o X Tales, diga aí! Oi pessoal, beleza? Aqui é o X Tales! Vamos começar! Vê se funciona agora! E começou! Ok! Beleza, Creuza, vamos começar. Vamos ver. Espero que não trave de novo. Bora. Vamos continuar. Bora. Até hoje, hein? Vamos ver. Até hoje. Vamos ver. Tá travando um pouquinho aqui. Por que tá travando? Ah, o passec. Se piorar muito, eu vou fechar o chat. Vou ter que fechar o chat. Não quero fechar o chat, tá muito ruim. Vê se melhora agora. Eu não tô mais vendo o chat. Tá ruim não, o jogo? Tá travando, agora ficou mudo. Até a voz também ficou muda. Acho que eu vou do passe aqui mesmo. Tá mudando isso aí? Aham. Não, agora melhorou, agora melhorou. Tô precisando de outro programa. Alternativa pro Passec. Olha, pela mãe. Eita. Ficou mudo de novo. Toca, mãe. Vai start. Aham.
Ficou mudo. O jogo? É, e minha voz também. Já voltou. Eu passo aqui, tá ruim mesmo. Ótimo, ajuda pro Baby Deathlife. E aí, gente, beleza? Parou de travar? É, melhorou um pouquinho. Mas às vezes o jogo fica mudo. Nem a voz dá pra escutar. O chat pra melhorar a transmissão da live. Vindo para essas travadas. Eita! Ah, mãe! Toca! Boa noite aí! Boa noite! Hoje tá tudo bugado hoje. É, infelizmente. Esse cara não sabe punk. Ei, faço live dele ou não? Oi? Faço live dele ou não? Ah, pode ser, se quiser. Todo mundo jogando? Hã? Todo mundo tá jogando? Quê? Todo mundo jogando Cyberpunk novo? Tá. Se você quiser fazer depois? Dependendo? Já tá avando aqui. É o jeito. É vida aqui, tá osso, né? Passei aqui é horrível. Vê se tem algum programa melhor. A China alternativa. É pior ainda. Oi? A China é pior ainda. Muito pior. Eu fico passando do casting. Quase, um pouquinho. Yeah.
Vai lá você. Calma. Esse espaço ali. Por, ali, por. Não, ali. Ah, sim. Ah, você é perto também. Desce tudo lá em cima. Já ficou mudo de novo. Deixa pra lá. Minha voz tá dando eco. Parece que tá muito ruim ultimamente. Tá me escutando? É, tá mudo. Nem o jogo, eu passo aqui mesmo que tá ruim. Ou seja, nem o jogo que tá zoado não, eu passo aqui que tá muito, muito ruim. Oi, GT, né? Não vão ser essas últimas... últimos bônus, hein? É, não é brincadeira não. Essa parte difícil aqui. Ah, aí, passamos. Parte difícil pra caramba. Ah, muda aí. Não, agora não, agora tá melhor. Calma aí. O main não tem muito corpo. É, meio chatinho. De quatro é melhor. Deve ser melhor, né? Hã? Deve ser melhor, né? O co-op. Que bota todo mundo fala mal, hein? É. Nossa. De movimento. Bora. Nossa! Droga, pela mãe! Ah,
Isso, pega. Viu? Aí. Eu pego a net. Isso, aí sim. Vamos aí. Eu pego nela, pego nela. Aí. Tá baixo. Acaba com ele, vai. Isso aí, pertinho de você. Quero terminar com o último, o subsônico. Segundo ato. Eu não tenho. Nossa. Tá difícil, hein? Cuidado. Leva pra lá, pra direita lá. Tá, calma aí. Não, tá baixo. Calma aí. Calma. Ponto. Desceu. Aqui não tem nada. Desceu. Desceu um pouquinho. Deixa eu voltar aqui. Tá. Volte agora. Desceu pra direita. Tá. Desce. Direita. Aí. Devagarinho, né? Primeiro round. Ponto aqui? Tá. Tá, beleza. Você. Nossa, fica voltando. Eita. Tá. Difícil, hein? Primeiro tempo limite.
joga no controle. Pula, claro. Aí, agora sim. E um pouquinho. Sobe. Tá bem. Pensou de novo. A pena, né? Que a música tem ar. Quase do chefão. Tô vendo as minhas rins. Ah, sim. We'll be right back.
muito rápido. Calma aí. Sessão de novo. Ah, sim. É. Antes tava bem, né? Antes, né? É, agora ficou ruim de novo. Desde ontem é assim. Voz voltando, som ficando mudo. Vai ser até cada vez pior. Tá certo, uma pena. Tá bom, né? Oi? Só isso, você percebe, tá bom, né? É. Ih, tô travado. Ei! Quase. Uma vida de qualquer jeito. Três vidas. Caramba. Mas é muito difícil, né? Ah,
Agora sim. Chefões. São dois chefões nessa fase. Eu não consigo mais vida, né? Eu não tenho que conseguir mais vida nessa parte. Nada disso, né? É, muita coisa. Jogou, mas é muito difícil. Ficou mudo de novo. Voltou. Agora com o chefão final. Você tem três vidas. São dois chefões difíceis. Hey!
Quase. Um pouquinho. Mais fácil essa fase. Hã? Ela adianta, a fase tava mais fácil do que agora. Não. Estranho. O chefão, hein? Cuidado. São três tentativas. O tempo a gente não acaba. Ah, você viu que resetou o tempo? Aí sim. Calma. Sobe também. Ah, pega também. Cuidado, hein? Beijo. Ah, é, não é brincadeira não. Tipo o final. Isso aí. Voltou pro Eggman. Oh.
Isso! Eita, de novo. Não tem jeito, né? Não. Você pega. Ai, cara. Bugou. Ai. Super Zanetti. Aí. O que tá acontecendo? Ei! Tá, aí. Tá. Deixa eu pegar aí. Aí! Vai acabando. Ponto! Ei! Agora vou apertar o chefe final. Super Sonic. Ah, quero terminar logo. Eu também. Pensa que não tem save state, né? Hã? Pensa que existe a save state. Não tem. Tem que ver o padrão dele. Tem três tentativas. Tão nervoso, né? Deixa pra final. Isso. Eu também quero zerar hoje também. Isso aí. O que ele bate descer? Eu também. Capitão é chato. Ai. Isso aí, vai acertando ele. Pega um chato. Tá indo muito bem. Isso aí. Acabou com um, agora falta o Eggman. Você acabou? Deixa. Aê! Zero! Zeramos! Zeramos! Aí sim! Acabou, né? Por favor! Cutscene! Zeramos, viu? Olha! Aí sim! Olha o Tails aí. Final verdadeiro. Isso aí. Com o Super Sonic. Da outra vez eu não zerei com o Super Sonic. Aham. Final do Sonic CD, parece. É, sim. Irado, hein? Zeramos. Finished, acabou. Yeah. Vai fazer a DLC? Sim. Mas eu vou só entrar no bônus pra pegar as últimas medalhas. Ah, sim. Foi legal o jogo, né? Sim. Só não tinha muita parte cooperativa. Eu achei muito limitado ser comparado com o Sonic 4.
Mas não foi tão difícil assim, né? Se for o final. Tem que pegar os temas aqui, pessoal. É. O que vai ser agora? Vou entrar na... Você vai pegar as imagens finais e a gente vai fazer o... Sabe qual? Você viu que o gênero de áudio é o Jon Snow? Não. Você viu? Apareceu nos créditos. Irado. Tá vendo no fim do Sonic, hein? É. Depois vai passar a maratona de Mario. Isso aí. Mãe M4 é pra um jogador só. Você deve fazer Mario do Wii U também? Sim. Aí dá pra jogar de dois também. Você tem que deixar, né? Hã? Você tem que deixar fazer? Deixa fazer. Nintendo tá muito chato ultimamente. Você viu que eu te passei, né? Sim. Porque a Nintendo tá dando destaque pra quem usa as músicas dela. Não, nem sobe só a música, na verdade. É, mas pode piorar. E tem dois sites de ruins emuladores. Muito bem. Depois proibiu fazer fangames dos jogos da Nintendo. Bora fazer. É. Só a Nintendo que faz isso. As empresas são tranquilas. A Capcom sempre é tranquilona. A Sega também. A Capcom e a Sega são as melhores. Eles têm consideração por seus fãs. Aqui, vamos só, vou tentar pegar os últimos medalhões. Tá. E falta. Aí faço o Cyberpunk. Beleza. Fala quantas moedas? Vou ver o que falta. Pessoal, foi difícil, mas conseguiu zerar. Mesmo os problemas técnicos. Tô mostrando com minha voz voltando. Já se aproximou já? É, tô mostrando já. Isso é difícil, mas depois melhora. Tá com o ator ligado aí? Não. Eu fechei pra melhorar a conexão. Vou tentar de novo aqui. Foi. Só ver o chat mesmo. Drop score. Legal, né? Curti bastante. Só pude terminar no modo cooperativo. E é o fim de papo. Aham. Bom, legal. Ficou até muito melhor. Assim, uma coisa que me atrapalha é o seguinte. Quando eu vou com o Tails e ele chega perto do Sonic, ele agarra ele. Isso atrapalha muito. Tanto você como eu. Aí tem uma coisa onde eu vou. Tô mais acostumado a voar do que correr. Vamos ver, hoje. Bastante créditos. É. O Batman, a canseio demorou uns 10 minutos pra acabar os créditos. Vamos jogar um 10 minutos? É, em breve. Pra mundo conhecer. É o mundo aberto também? Sim. Legal. Mastering. Faço questão de ver todos os créditos, porque vai que tem a coisa no finalzinho, ainda deixa salvo no YouTube. Nos pós-créditos. Sim, só falar que eu usei Dudas, vi todos os créditos, sabe? Aham, sim. Quero ver ano que vem o que vai ter de jogo Sonic de novo. Venha. Espero que seja legal. E não seja igual o Sonic 06. O 06 foi um desastre. Ó,
Falou, destravar o Patek. Mirror. O som também parou de ficar mudo. Foi. Minha página do Facebook foi copiada do Business agora. O que aconteceu? A página do meu Facebook lá, do meu canal, virou Business agora. Ah, sim. Business. Vamos lá. Cast gigante, né? O jogo é muito bom. A equipe é grande, hein? Clear. Isso aí. Então, isso, ó, já volto já. Tá. Deixa eu ver assim. Existe, vamos ver quantas faltam de pegar as os milhões. Okay. Extras. Tá 4, mano. Nossa. Fazer uma gambiarra aqui, vamos ver se dá certo. Tá bom então. Vai lá então. Não consigo sair e entrar da fase. Deixa o chat ligado. Posso melhorar um pouquinho. Pegar 100%? Eu acho que a DLC, o Icor, acho que não é multiplayer. Isso aí. Faz um pouquinho. Valeu. Volta aí. Só mais um pouquinho. Só mais três. Valeu. Valeu. Deixa eu te ligado. Talvez você pegou a moeda dourada. Mais três. Ó. Tá. Aí vamos passar um Cyberpunk. Tá bom. Vamos cantar um pouquinho, né? Mudou. Mudou.
César falando só dois. Você tá assistindo Calor? Hã? Hã? Tá assistindo Calor? Não, olha boa. Eu também. Sou nada. Zero. Eu tô de boa. Ah, minha mãe. Ah. Ai, tá bem. De novo. Sim. Ai, mais uma tentativa. Vou pegar as outras duas. Falta duas, tá bom. Três. Difícil, hein? Lado. Tá casado? E aí? Tá de boa. Não, só quero ir. Nada mais. Sim. Quer dizer o jogo mesmo? Quer dizer o jogo mesmo? Vou só pegar essas medalhas. Dá pra sair com o Tails no bônus de pegar Isling Alto. Tem como? Tem. Legal. Do eu podia ajudar mais. Qual? Incor. Vamos ver. Se for muito difícil. Eu sou de 2? Ou do 3. Ah, sim. Vamos ver. Deu um flash pra mim.
Bastante. Um pouquinho. Não foi sonatórias. Hã? Não foi sonatórias. Qual é? Tá quase um labirinto. Ah, que eu quero. Ah, vamos logo. Depois você de forças, né? Vou ficar gravando a maratona aí. A maratona tá dando 5 meses. Faz um tipo, né? É, só que tem jogo, caramba. É. A gente vai terminar muito bem, né? Três jogos por console. Uhum. Foi épico, né? Sonic 4 e o Sonic Mania. Fizemos juntos. Sim. Legal. Um pouquinho. Difícil. É. Parece que do que aqui eu ganho. Aham. Não é brincadeira, não. Vai sair rápido, eu vou sair disso pra lá. De novo. Aham. Já vou um pouquinho aqui. Demora, vai. Olá! Isso! Thank you.
faixa complicada. Nossa, difícil. Outra tentativa, se não der, a gente tenta depois. Tá bom então. Aí você vai iniciar o Cypunk? Sim. Adoro essa música. Muito nostálgico. Não é pra dos jogadores. As três últimas, só falei três. Sim. Só, né? Sim. Isso, né? Mais ou menos. O labirinto que atrapalha. Então, vamos ver. Mais uma tentativa? Tá. Eu não aguento ficar olhando fora, senão eu vou passar tudo e aí. Não salva depois. Aham, sim. Sim. As duas, somente. As duas, somente. De ter duas. Tem certeza que você pegou mesmo? Hã? Será que... Se você pede a moeda, você dá restart? Venha. Ih, o jogo ficou sem som de novo. Tava bom. Vou pegar as duas últimas. Aham. Fala duas só, gente, só duas só. É. Vai então.
Mano, a luz acabou. Tá sem som de novo. É, tá mutado. Tá mudo? Tá, totalmente mudo. Deixa eu pra lá. Tá acabando. Tá só duas só. Sim. E aí encerra a live. Tá. Tem certeza que salvou mesmo? Hã? Tem certeza que salvou mesmo porque. Pegou. Se você dá restart, tem que pegar de novo as moedas. Pegou. É. Aqui. O jogo continua mudo. Tem um jogo passec mesmo. Tem todo jogo, sinto passec e fica fazendo isso. Que eu vi ali. Mesmo assim, fora do jogo, ele fica mudo. Mãe. Nossa, a velocidade. Velocidade aí é complicado, né? Vamos fazer a live, aí depois a gente desenha aqui. Tá, vai iniciar o Cyberpunk? Vamos sim. Beleza. Então vamos encerrar por aqui. Depois a gente faz o Icar e faz o. As outras duas que faltam. Foi tá. Todo mundo que eu achei até aqui, até a próxima. Falou! Até mais, pessoal!